Bora, bora! Equipe almoçada, mas a gente já entrou em contato lá com o rapazinho responsável. E agora a gente vai seguir a nossa viajada. Daqui pode ir, Pre. Tá limpo.
mais fácil por lá, tá mais perto de lá. Claro, mas você... daqui nós já entrava assim, né? É. Mas aí de lá eu tenho que cortar pra trás. Mas tá nada. Não tá nada não. É, não vamos dificultar. Vamos seguir aqui. Depois pra Salvador, tá faltando 876 km, esse rapazinho entrou e ele nem esperou o tempo dele. Mas tá, deu tudo, Zé. Diz que entrega na região toda. E aqui, ó, essas coisas de oficina. Ah, rodofreio. Deposto, mecânica. É. Rodofreio. Tá indo, né? Devagar. Mas tá
Aqui tá fazendo outro salãozão, ó. Agora o que não foi foi o loteamento, né, residencial. Tá devagar. Tá devagar, tá? Muito. Tem bastante aqui, ó. Quem tiver interessado, pode vir pra cá, ó. Tá ali. E ali eles estão fazendo já as estradas, ó. As ruas, né? É pra entregar pronto. Aquela de lá, ó. Lá em cima, lá faz tempo, viu? Faz muito tempo. Mas o distrito industrial aqui tá indo. Não, não vai, só vem. Lá só vem. Lá só vem. Já vi ali. Eu acho que nós temos que fazer o retorno. Tá. Então vamos fazer o retorno ali. O que, que você acha? Faz o retorno. Faz. Não tem placa que não faz. É na, aonde aquela caminhonete virou. Você vai fazer o retorno. Esse caminhão parou. Não tô entendendo mais nada não, uai. Era pra ele parar. Uai. Uai, uai, uai. Pode ir. Meu Deus do céu.
subir mais um pouquinho que eu vou subir até aqui. Vai, vai. Venha! E aí o carro que vem lá pra cá, vamos embora. Pega aqui e tá perdido. Tá bom, né? Agora é só você fazer aqui, ó. Aí. Olha, é lá, pá, é uma obra lá e não tem jeito de ir. Não tem jeito de levar e aí vai descarregar aqui, o rapaz vai vir buscar aqui. É isso aí. Tá? Não tem lugar de levar. Aí vamos esperar aqui o rapaz ver se ele vem buscar. Pra obra. Tá aí. Graças a Deus, a primeira entrega aqui vai ser entregue. É isso aí. Olha lá, o responsável chegou. Agora estamos esperando a condução. Porque não dá pra ir lá, ó. Pra obra. Entendeu? Tô aqui esperando. Olha que apartamentos mais lindinhos, gente. Pra se morar. Uma gracinha, né? Olha que sossego. Top. Tá aí. Estamos por cá. No aguardo. Quantos desses, Tre? Qual é aquele lá em cima? Esse aqui é daqui? Não, é de cá. Vai ter um desse. Vai ter um? Tem quanto aí? Tem. 4, 8. 8, 10. 11. Fechou. Acabou? Lá tem 10? Lá tem. Tem agora um, dois. Vezes. Não, 3, 6, 7, 8. Não tem 10? Aham. E agora? Poxa, joga ele no chão e rola até lá. Quanto desse? 2. É desse aqui? Achei aí, esse é de outro. Opa. Olha, galera. Põe em cima. Pode. Quantos desse? 2. Quanta vez deu? 10. Putz. Não dá conta não. Dez, 12, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Acabou? Acabou. Tá aí, gente. Hã? 25 peças. Tá lá, ó. Só falta os meninos virem aqui, ó. E levar embora. Nós temos que dar ré aqui. Passar bem lá. Pra nós sair. E daí sair aqui assim. Porque senão. Entrou pra fazer duas manobras. Olha lá, ó. Como é que sai? Viu? Tá aí. Tá? Entrou pra fazer duas manobras. Vai dando tudo certo. Bora, bora. Olha. Os meninos. Já vem vindo lá, ó. É, eles vão levar de pouquinho em pouquinho. Vai demorar. Caminhão não entra não, é? Entra não, naquela curva não passa não. Muito fechado, as coisas tinham que ser feito mais abertas, né? Vai ser umas 3, 4 viagens. Não. É. Vai demorar.
Vamos aguardar. Ele só entregou o canhoto agorinha. E olha que faz um tempinho já, hein? Mas tá bom. Vamos saindo aqui. Ali nós vira, preto? Conseguimos sair aqui, graças a Deus. Tá aí. Agora é procurar um posto e ativar o pernoite. Andar aqui um pouquinho que tem o posto. Acho que o posto Trevo não é muito longe daqui. E por hoje chega. Bora, bora. Bom, vai ser aqui, ó. Pernoite. Bastante caminhão, né? Aí, hoje foi um dia abençoado, graças a Deus, e produtivo. Bora, bora.